Morre um dos maiores diretores da história do cinema mundial, Peter Bogdanovich, diretor de A Última Sessão de Cinema e Lua de Papel, aos 82 anos. Quer saber tudo? Então curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal Bloco Social Notícias, começando. Oi gente, Peter Bogdanovich, diretor de A Última Sessão de Cinema de 1971 e Lua de Papel de 1973, morreu aos 82 anos. O cineasta morreu de causas naturais em sua casa em Los Angeles, disse sua filha Antônia Bogdanovich. Ele foi indicado a 2 Oscars, de melhor direção e melhor roteiro por A Última Sessão de Cinema em 1972. Na época, a revista americana Newsweek considerou a produção o mais impressionante trabalho de um jovem diretor americano desde Cidadão Kane. Entre seus outros filmes importantes estão Na Mira da Morte, em 1968, e O Tatuado, 1979. Ele fez parte de uma geração de diretores que renovou Hollywood nos anos 1970, como Martin Scorsese, George Lucas, Steven Spielberg, Francis Ford Coppola, entre outros. E com certeza vai deixar muita saudade. Curte, comenta, compartilha. Bloco Social Notícias.